Olá pessoal, o Eco Serrano chegou ao topo da Pedra do Imperador, no alto dos seus cerca de 1.400 metros, uma caminhadinha aí relativamente leve, entre 1 hora e 1 hora e 10. Para quem está acostumado a fazer atividade física, é uma caminhada que não tem muito problema, é fácil de vencer. Mas para quem não está acostumado, para quem é mais parado ou não está com a forma física em dia, a caminhada até a Pedra do Imperador também é tranquila, é muito tranquila. Você vai sentir um pouquinho de dificuldade, mas você vai achar o seu ritmo, você vai caminhando devagar, não precisa ter pressa. A altura não é tão íngreme assim, só a última parte, então é nessa última parte que você tem que ter cuidado, mas fora isso, pode vir tranquilo. Eu vou contar uma curiosidade para vocês. Essa é a quinta vez que eu estou subindo a Pedra do Imperador. Nas três primeiras oportunidades, eu pesava cerca de 130 quilos. Para mim foi um pouco complicado, apesar de eu fazer atividade física, né, pegar essa subida foi um pouquinho complicado sim, mas eu achei o meu ritmo, fui parando, respeitando os meus limites e cheguei aqui. Cheguei ali por volta de 1h30, 1h40 mais ou menos, mas cheguei. Então isso é um incentivo para você que quer vir aqui à Pedra do Imperador, acha que não vai conseguir, acredite, você vai conseguir sim. E a Pedra do Imperador, entre os três picos, entre o pico do Chapéu da Bruxa, o pico do Caledônia, o pico da Pirâmide, ela é uma das pedras mais tranquilas de você subir. Então se você quiser saber um termômetro, se você está preparado para outras pedras, a Pedra do Imperador é o melhor caminho. Pode vir, acha seu ritmo, vem tranquilo, vem parando, não força sua musculatura que você vai chegar até o topo. E eu espero que vocês estejam contemplando essa vista, né, dessa reportagem, e se sintam inspirados a praticar essa atividade, a praticar o montanhismo, a subir essas pedras. Nova Friburgo é uma região muito valorizada por conta dessas montanhas, e é muito legal e é possível você estar aqui no topo também.